That was actually kind of good. My own personal trumpet. Sorry, I was just blowing my horn. Whoops. My horn just happens to be my ass. Whoops. So this is the famous Galitzin Tunnel. And that's the tunnel in right there. What do you mean? That's the tunnel in right there. Oh, it used to be here. No, that's it right there. Ah, that's where we stay. Tunnel do Galitzin, velho. Que beleza, hein? Estamos aqui, senhores. Bom, galera, chegamos aqui, ó, Tunnel Park Museu, né? Parque dos túneis. É, estamos nos túneis do Galitzin, Galitzin Tunnels, ponto turístico aí dos rail fans aqui nos Estados Unidos. Tem muita história nesse lugar, Pennsylvania Railroad, depois Conrail, depois Norfolk Southern. E, cara, dá uma olhada na vista que tem aqui, mano. Os túneis, o antigo túnel na esquerda, o túnel mais novo, mais recente, né? É, na direita, eles abaixaram para passar o double stack, coisa que deviam fazer lá no corredor de exportação, né? No Brasil. Que é ponto turístico aí, vem os rail fans, vem as famílias, os pais com os filhos, vem pra cá pra filmar, registrar, ver os trens passarem. Então, cara, muitas das cidades aqui do interior da Pensilvânia são turísticas para ver trem, né? A cultura de ver trem existe, respira e, né, vive aqui nos Estados Unidos. Aqui ao nosso lado direito tem o hotel Tunnel Inn, né? O hotelzinho para você vir se hospedar do lado da via e ver os trens. Então, hotel, museu, né, tudo por aqui, bonitinho. Pra cá vai pro oeste, pra Pittsburgh, e pra cá a gente tava lá, né, Horseshoe Curve. Então, mais um local visitado aí, estamos visitando esse local, marcando presença aí, representando o Brasil.
want to get my glasses. Yeah, it's so cool. Arvoeiro carregado, perdi, não tem problema, tem trem pra caramba. Bora comer uma pizza, né? Mas olha que legal. Passando a galera ali, ó. Que beleza, hein? Olha que dispositivo de corte, velho. Que da hora. É gringa, rapaziada, é gringa. Que beleza. Perdi esse carvoeiro, eu fiquei lá fora esperando ele passar, mas vim comer e passou. É assim. É aí não, né? Boa, molecada aí, ó. Tamo aqui, ó. Pizzaria Vittles. Aqui na... em Crescent, Pennsylvania. Então, vamos entrar lá de novo. Comeu o segundo. Aqui, olha que humilde. Olha que beleza. Thank you.
5.3.1. Track 1. No defects. I'm just taking video. I'm gonna jump out because those calves I saw last time, I got pictures of them here. Here. 90, 31, 90, 33, 90, 98. Where they come to die. Even a truck, a tractor trailer.
É, galera, conhecendo aqui o cemitério das locomotivas da Norfolk Southern. Tem um pátio ali atrás, né? Um pátio ali atrás, só peça de locomotiva, de vagão, ó. Loucura, mano. Muito da hora.